Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam bem, tá bom? Meus amores, eu vim nesse vídeo bem rapidinho, tá? Pedir desculpa pra vocês que eu não vou conseguir gravar a ceia de ano novo aí pra vocês, tá bom? Porque assim, a minha vozinha tá internada, tá? Então assim, a gente não tem mais pique pra fazer, né? Nada, entendeu? Vou fazer só uma jantinha mesmo, tá? Pra nós jantarmos aqui. E se Deus quiser, quando ela melhorar, aí eu venho, faço um negocinho bem legal pra vocês, monto uma mesinha bem caprichada aí, tá bom? Mas hoje mesmo eu não vou poder fazer nada, tá bom? Espero que vocês compreendam. Orem a Deus por mim, pela minha família, tá bom? Assim, foi um choque pra gente, sabe? De repente, ela tava bem, de repente passou mal, teve que correr com ela. Então, assim, e tá bem difícil a situação dela, tá, meus amores? Não tá nada fácil, tá? Então, toda oração que eu recebi, assim, tá, olha, o que vocês puderem fazer, assim, pra, de oração pra me ajudar, eu agradeço a cada um de vocês, tá bom? Assim, pra Deus, né, dar o conforto pra gente, entendeu? E a gente quer, né, que ela saia do hospital, que ela volta pra casa ficar com a gente, entendeu? Mas tudo tá nas mãos de Deus, na verdade. Então, é por esse motivo que eu não vou conseguir fazer a ceia, tá bom? Eu e meu esposo sentamos, conversamos. Não, a gente não vai fazer, porque ela lá internada não tem graça, né, da gente fazer nada, entendeu? Né? Então, assim, aí eu quero que vocês desculpem mesmo a gente, tá bom? Mas, se Deus quiser, assim que der tudo certo, que ela melhorar, a gente faz alguma coisinha aí pra vocês, tá bom, meus amores? Mas assim, eu vou fazer uma jantinha, tá? Como eu já falei pra vocês. Vou fazer um arrozinho. Ah, não sei ainda nem o que eu vou fazer, meus amores. Mas vou fazer alguma coisinha e depois eu mostro pra vocês, tá bom? E desde já, meus amores, eu quero desejar um feliz ano novo a todos vocês. Com muito amor, com muita saúde, com muita paz, alegria, tá bom? Prosperidade. Que esse ano seja um ano de vitória na vida de cada um de vocês, na nossas também, tá bom? E que Deus prospere cada um de vocês, tá bom, meus amores? Que essa virada aí seja uma virada diferente na vida da gente, nessa virada de ano, né? Que seja diferente, tá bom? Então é por isso, meus amores, tô pedindo desculpa pra vocês, tá? Se eu ficar ausente uns dias aí, tá bom, meus amores? Mas eu tenho alguns vídeos já gravados, né? Então, assim, o que eu for postando aí, tá bom? É o que eu já tenho gravado, né? Só que hoje, dia 31, eu venho aqui só mesmo pra dar um feliz ano novo pra vocês, tá bom? Pra Deus abençoar cada um de nós, né? Meus amores, como prometido, tá? Eu vim aqui mostrar pra vocês a nossa janta. Eu fiz nessa panelinha, mas nem tirei da panela, tá? Vai ficar aqui mesmo, ó. O feijãozinho. Um porquinho com cenoura e cebola, que logo mais aí tá no canal aí pra vocês também, tá bom? Aí eu tenho aqui uma saladinha de rúcula com tomate e suco de manga natural, tá? Então essa foi a nossa jantinha de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Tá até sujinho meu fogão, já vou limpar, tá bom? Meus amores, mais uma vez, feliz ano novo aí pra todos vocês. Que Deus abençoe a cada um de vocês e de nós também, né? Cada um de nós, de vocês, a todos nós, né? Que Deus abençoe a todos, tá bom? E com muita paz, saúde, alegria, harmonia, tá bom, meus amores? E eu vou ficando por aqui, que agora eu vou jantar com minha família, tá bom? Deus abençoe vocês. Tchau, tchau.